família, pega essa visão, dispensa comentário, começando o vídeo com essa visão aqui atrás, já vale o like de você. Hoje eu vou mostrar para vocês um ponto turístico muito visitado aqui no Japão. Tem uma parada aqui para tirar água do joelho, sabe? Porque todo mundo não aguentou até chegar lá. E aproveitar para ver essa linda vista aqui do Monte Fuji aqui atrás. Só que nós não vamos aqui no Monte Fuji, gente. A gente vai num lugar que dá para tirar uma foto linda, linda, linda. Só que assim, é uma pernada até chegar lá. São muitas escadas, tá? Então a gente está aproveitando a época da primavera, a época das sakuras, porque essa é a época perfeita para tirar essa foto. É aquela foto instagramável. Então já vai deixando o dislike e vale a inscrição de vocês também, tá, pessoal? Família, ali fica o Fuji-Q, que é um parque muito louco. Quem gosta de adrenalina é o parque perfeito, e fica lá na frente o parque. Então em breve eu estarei indo lá fazer um vídeo para vocês, gente. Família, achamos um estacionamentinho ali de uns japoneses muito simpáticos, né? Pegamos nossas coisas, água, comida, porque lá em cima me disseram que não tem nada. Então vamos começar a nossa subida agora, gente. Hã? Bonito, hein? Aqui tá táxi. Vamos começar a subida agora. Né não? O quê? O que quer dizer então? É o preço mesmo. Aproveita, gente. Aproveita para dar um gás, que a pernada é longa, hein? Bora lá. Animação aqui para subir. Na volta, daquele jeito, né? Daquele jeito. Japinha ensinou esse caminho para nós aqui, ó. Então, tamo indo. Falou que é por aqui, nós tá indo por aqui, gente. Por dentro das ruínas aqui, gente, ó. Casinha bonitinha. Casinha bonitinha. Bem japinha mesmo. Isso, você tá com GPS, Hugo? Meu Deus do céu. Vai, Hugo, não tem erro, não. Pegue o fluxo aí, ó. Se quiser uma cebola, já aproveita e pega aí, ó, do tiozinho já, cebolinha. Né? E segue o fluxo. Tem um casal ali na frente ali, ó. Vamos seguir isso aí, ó. É que chá, né? É flor mesmo. O pessoal quis subir por aqui, tem um portal ali em cima, então vamos subir por ali mesmo. Tem uma lojinha de souvenir aqui. Mas não vamos comprar nada por enquanto. Vamos subir lá primeiro, aproveitar enquanto não tem muita gente. Coisa linda, gente. Sakura. E o pano de fundo, o Monte Fuji. Começa a pernada aqui, galera. Os primeiros degraus aqui de muitos. Durante o vídeo vocês vão ver nego reclamando aqui, gente. Vamos ver quem que vai ser o primeiro a reclamar. Sim, gente. Vamos que vamos. Mó galera tirando foto aqui, atrapalhando a foto de todo mundo. Tem que vir aqui no alto aqui, mo. Aqui vai aquela foto do Instagram aqui, ó. É o esquema aqui, gente. Olha esse portal aqui, ó. Tô olhando pra cima, mas tem que olhar pra baixo também, gente. Aqui, ó. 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 Aqui é a hora da foto. Olha o tanto de gente que tira foto aqui, gente. Olha aqui. Meu Deus do céu. São mais ou menos uns 450 degraus pra gente subir, gente. E cada canto que você vai, você pega uma visão diferente do Monte Fuji. Vídeo vale o like de vocês, hein? Vai ter uma bandinha ali. Ó, tem umas lojinhas aqui que vende comida, vende sorvete. E aqui é aquela foto do Instagram aqui, gente. Aqui, ó. Pra pegar a visão mesmo. Aqui. Olha só. É, cuidado com os ursos, tá? Ó aqui, ó. Não é brincadeira não, viu, gente? Aqui, ó. Tem urso na área, tá? E tá aqui outro aviso aqui, ó. Que não pode drones, tá? Então aqui não pode usar drones aqui. É proibido. Tá aqui outra foto aqui, ó. Já fica o aviso. A Lenara até agora não reclamou, gente. Olha só. Que milagre. Ela até agora não reclamou, gente. Que milagre. Vamos subir, Lenara. Deu nem 10% ainda. Bora subir. Vamos que vamos, né? Lenara. Olha a Lenara.
O Nick já começou a reclamar. A Lenara já tá abrindo o bico. E tem muito degrau pela frente aqui ainda. Olha aqui, olha lá, ó. Olha lá. Perder de vista. Pausa pra foto? Já foi quanto? Já foi metade? Não. Ainda não. Ô Lenara, olha lá pra. Olha lá. Que vista! Família, pega a visão aqui. Esse pano de fundo aqui, o Monte Fuji, junto com essas cerejeiras aqui. A época mais bonita do ano em que você vê o cume do Monte Fuji com gelo ainda, junto com a Sakura, gente. Coisa linda demais isso aqui. Muito lindo. Qualquer cantinho, gente, dá pra você tirar uma foto muito linda. Qualquer canto aqui. Muito turista, muita gente de fora. Poucos japoneses aqui, gente. Bastante chinês, bastante asiático aqui. E onde você vê é gente tirando foto e filmando aqui. Mas vamos ser sinceros, né, gente? É lindo demais. É muito lindo. Lindo mesmo. Falando pra não alimentar os macacos. Tem macaco aqui? Olha o templo, que lindo. Gente, tem noiva ali, ó. Tem uma noiva ali. Tem ali, ó. E pra vocês verem como que é um ponto turístico aqui, ó. Aqui, ó, a noiva ali, ó. Vai sair na filmagem, viu, noiva? Não sai dali? É. É o ponto de é o ponto das fotos. Até a equipe de filmagem, tem de tudo aqui, ó. Aí, ó. Aqui é o ponto. Fala aí, Hugo. Foto, mas os noivos saem dali? É. Família, tem uma fila aqui enorme, enorme, enorme pra poder tirar foto lá em cima. Lá em cima. Só que essa fila você vai perder aí por mínimo aí 2 horas. De 1h30, 2 horas. Porque essa fila ela desce, entendeu? Ela vai lá na frente, esse povo tá vindo e depois vai pra lá, ó. Que isso, gente? Olha aqui. Coisa linda mesmo. E o casalzinho tá até agora tirando foto ali, gente. Até agora tirando foto, olha ali. Meu Deus do céu. Olha só, coisa linda. Linda, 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 linda. Ó. Hoje tá tendo fila pra tudo, gente. Até aqui, ó. Tem fila, tá? Então, aqui tem um templo. Um jinja, famoso jinja em japonês. Templo. Então eles pegam essa filhinha, né? Joga a moedinha lá, ó. E faz a oração, né? A oração deles. No jinja. Fazem oração ali, gente. E na hora de sair aqui também, eles fazem um reverenciamento aqui também, né, gente? É tradição, eles têm que respeitar. E aqui, eles tomam uma aguinha, dá pra ver ali, tá vendo? Olha lá, lava a mão. E bebe um pouquinho da água também. É tudo tradição, tá, gente? Aqui, ó. Dá pra ver ali, ó. Olha lá. Ó. Tradição, tá vendo? Olha lá. Tá vendo? Família, hoje é dia de turistar pelo Japão. Rodamos mais ou menos uns 30 km pra trás. E viemos em um outro ponto turístico menos movimentado, tá? Pagamos 300 para parar aqui, baratinho. E é uma vila antiga, gente. Parece o interior, bem interior do Japão, tá? E novamente vamos tirar a água do joelho aqui, ó. Um banho bem tradicionalzão mesmo. E depois a gente vai dar uma volta por essa vila. Seguindo o fluxo aqui, 140 metros. Seguindo ali adiante, nós chega nessa vila aí. Chega com nós. Vamos dar uma olhada. Deu uma esquentada. Nem nada, todo mundo tirou blusa. Então, acho que ele vai ficar com frio. Olha, tem uma lojinha aqui de souvenir. Oh, olá! Depois a gente volta aí pra pegar o quedinho de volta do estacionamento. Eu gosto de chaveiro, de geladeira aí, mano. E a barraquinha que tá vendendo ali? Tem caqui. Curicuti-cuti tem. É? Caqui persimon. O que que tá vendendo, Nina? Amendoim. Mas eu quero saber o que eles estão comendo. Batata doce. Olha lá, ó. Isso é batata doce, né? É batata doce, olha lá, gente.
que legal. Um artesanato aqui, ó. Legal, né, gente? Diferente. Aqui já vi um milho ali, ó. Milho assado. Ah, Mitarashi Dango, eu quero esse Dango, ó. Eu quero também. Pega aí. Pega aí na mochila aí. O quê? Aqui eu quero Dango. Ai. Rafael, o que você vai querer, filha? Aquele Dango. Vocês vão querer o quê? Quantos? Eu quero esse aqui, eu quero. Não, você quer ver? Um dia eu colocava com. Moti com morango. Quer, Rafa? É azul aqui. É. Eu quero esse o Mitarashi Dango. Eu quero. Pra mim, pra você. Um pra cada. Vai. Três? Quatro, né? Um pra cada um. Trão, três. Então pede seis. Três. Vai. Você quer outra coisa, Rafa? Não? Você olhou ali? Esse morango. Grande, cara. Mas se fosse chocolate ali, ia ficar melhor ainda. Fala aí, Hugo. Mano, não é chocolate, é de feijão. Aí. Eu gosto tanto. Pra mim tá aqui, tá? Delícia. É doce e salgado, gente. Muito bom, né, mano? Muito bom. Rafa. Não? Sobra mais. Comida de rua no Japão, é assim, gente. Rafa, ó. Cachorro quente, ó. Hot dog? Ó, cheddar cheese hot dog. Olha lá, ó. E potato cheese hot dog. É assim. Quer? Nossa, tô com calor nas pernas, mano. Beleza? Tá calor. Delícia. Então. Mas tá fechado. Ô, Nico. Não quer vender. Nossa, eu quis experimentar esse aqui, ó. Esse coreano aqui, ó. Chicken ganjong aqui, ó. Que é um frango frito estilo coreano. Chegamos aqui na vilinha, gente. Não dá pra ver. Turistaiada aqui, ó. Em peso. Muito bonitinho, gente. Essa fumaça ali atrás, gente, tem um lugar pegando fogo, acho que é tipo aquelas queimadas controladas. Por isso que tá essa fumaça, mas tá tampando um monte de Fuji que tá ali atrás. Mas, gente, viemos aqui pra ver essa vila, porque o monte Fuji já vimos bastante já. Olha que bonito, olha. Ah, vai dar Itin? Olha, quanta moeda aqui, gente. Vai. Joga. Jogou. Isso, faz o pedido. Vai. Joga, Nick. Jogou. Jogou. Vamos dar a volta pra ver os peixes ali, gente. Vai, faz de novo oração. Oi, que bonitinho. Olha que água transparente, gente. Olha aqui. Olha ali. Que lindo. Gente, é muito transparente essa água, gente. É muito transparente. E dá pra ver que não é tão raso, tá? Essa água não é raso. Muito limpa dessa água, muito transparente e cheio de moeda, gente. Olha só.
Olha aqui, que lindo, gente. Muito transparente essa água. Olha aqui. Meu Deus. Várias barraquinhas aqui, gente, pra você comer. Passar fome você não passa, não. Aqui você não passa fome, não. Tem uma pontezinha ali, vamos colar naquela ponte ali. Pra ver o que que aqueles japa tá vendo lá. Japa chinês, sei lá o que que é. Vamos ver o que que eles estão vendo aqui. Tem uma pontinha aqui, mas a pontinha tá fechada. Tem que dar a volta. Ah, tem que dar a volta, Renata. Ah, tem que entrar lá dentro. Nick. Aqui fora tem umas mesinhas, tá? Você pega uma coisa pra comer lá e senta nessas mesinhas aqui, ó. Olha que chique. Povo comendo aqui, Nenara. Olha, Nenara, a plenitude desse povo comendo aqui, Nenara. Cara, como tem estrangeiro. Muito estrangeiro, Nenara. Tem japonês, gente. Aqui tudo é japonês, chinês, coreano. Vietnamita, tem de tudo aqui, ó. Menos japonês. A galera, aqui é o ponte, viu, Nenara? Aqui é o ponte. Vamos ver o que que tem pra vender aí. Tô vendo... povo comendo, parece um cachorro quente no palito. Aqui, ó. Ah, o que eles estão comendo aqui, ó. Tem muita gente comendo. Lula. Tem alguma coisa de queijo ali. Sorvete. Olha lá, ó. Um monte de coisa, gente. Que legal. Vamos chegando aqui. Aqui tem sorvete, Rafa. Aqui, ó. Sorvete. Vários tipos de balinha, um lamen aleatório aqui, gente. Não, mas é o lamen, não é qualquer lamen, é o lamen do Monte Fuji aqui, ó. Tá vendo? O Udon, não é lamen não, perdão, gente. Tá o Udon, o Udon. 330 ienes aqui, ó. Vamos pra lá, vamos ver tudo que tem aqui. Os souvenirs. Camisetas. Que chaveira, né? Gente, tem vários tipos de chaveiro aqui. Um mais lindo que o outro. E a Nenara já caiu pra cá, que ela viu o ímã de geladeira. Eu quero esse. Aqui, ó. Olha isso aqui, tem até temperatura. Que... olha isso, mano. Um mais lindo que o outro. Estamos passando por aqui dentro, gente, por essa lojinha aqui, pra poder chegar na fonte ali fora, gente. Tem que passar aqui por dentro. Compramos algumas coisas, alguns ímãs de geladeira, que não podia faltar, né, gente? Olha que bonitinho. Ah, olha esse aqui. Monte do Monte Fuji, bolachinha do Monte Fuji, ó. É de Star, de Star. Tudo do Monte Fuji, gente. Eu acho que é aqui, Nenara. Cai pra cá. Que delícia. Quer experimentar, Rafa? Pode experimentar, ó. É sério, filho, aqui, ó. Quer não? Imaginei mesmo. Vamos. Roda, vai beber água aqui. Quer beber água? Não. Não? Então vamos. Olha só que delícia essa água. E aqui chegamos aqui, gente. E aqui chegamos aqui. Aqui. Olha aqui. Don't throw a coin. Então falando que é pra não jogar moeda. E tem gente que jogou moeda. Oh. Olha só isso aqui, gente. Muito fundo. 8 metros de profundidade. E essa água cristalina, gente. Viu lá, Hugo? Não jogar moeda, olha lá. Angela deu moeda. Você viu um peixe morto lá no fundo, lá? Thank you.
foto ali, até agora eu não sabia o nome de onde a gente veio aqui agora, gente. Aqui dá pra ver agora, é o Oshino Village Oldest Story, tá vendo lá? Falei muito em inglês, né, gente? Então, tá vendo? É a Vila Oshino. Uma vila bem antiga e agora no inverno deve ser muito lindo com essa neve. Bom que a Rafa e o Nick tá tampando a imagem ali, né, gente? Olha lá. Isso, muito bem, filho.